Ponto de controle inimigo detectado. Enviando pedido de apoio. Visão bloqueada aqui. A Jack ainda está muito abalada depois do que aconteceu na faculdade Kennedy. Mas está se recuperando desde que os exilados ajudaram. Alvo se aproximando. Continua firme. Pegar é um dos nossos. Assistência médica imediata. Agente fora de ação. Agente morto. Thank you.
Ponto de controle, inimigo por perto. Um agente entrou para seu grupo. Ordens. Chegou o apoio. Atacando! Atirando! Críticos. Por aqui! O alvo tá de pé!
Esses caras só...
agora. O alvo foi atingido. Agente neutralizado. Agente caído. Eu trato isso. Para de chorar. Escudo! Necessária assistência médica imediata. Thank you.
você pode aprovar outro agente. O alvo tá ali! Vem ali! Ele está no alcance!
reestabilizado. Agente abatido. Segura. Vou levar Jack de volta pro castelo. Bom trabalho, agente. Ponto de controle inimigo identificado. Valeu, agente. Mel teria matado Manny se ele não tivesse te mandado atrás de mim. Depois de Kenny, eles me mantiveram na rédea curta. Aposto que Mel vai colocar um rastreador de GPS em mim se eu desaparecer de novo. Valeu de novo. Se precisar, é só me encontrar no depósito.